Senhores, bom dia. Documentação dos motocicletas e habilitação, por gentileza. Bom dia. Estou com delay, demorei para ver que era notícia. Sabe o motivo da parada, né? Não. É a ultrapassagem que vocês fizeram ali atrás. Antes de conseguir ver que era uma moto da Polícia Rodoviária que estava na frente. Você já pegou as duas aqui ou não? Hã? Já avisou da infração? Da ultrapassagem? Oi? As três motos ultrapassou. Eu não passei ninguém. Oi? Eu não passei ninguém. Acho que foi esse último carro aqui que o cara foi no acostamento pra gente passar. Hoje as infrações também são digitais. Os senhores preferem que chegue na residência dos senhores diretamente ou quer levar uma via só para falar que está levando a via? Não, eu não preciso levar papel aqui, eu não preciso. É só anotar aqui e a gente libera, vocês seguem viagem então, que aí chega Deixa eu aqui e perguntar. está registrado as motocicletas. Foi do cara que saiu no acostamento pra gente passar? Aqui atrás, antes de terminar para parar. Do cara que saiu no acostamento? Não, ele não saiu no acostamento, ele estava olhando o retrovisor. Eu tenho filmado. É que está filmado no recurso do senhor. Tá bom. Acho que ele não viu não, pô, que a polícia tava. O cara deve estar atrasado, né, pra fazer a entrega aí. Furou o sinal. Agora vai demorar mais. Já tomou em quadro, rapaziada, aí, ó. Tomamos um enquadro aqui agora. Vamos parar aqui. Desce os três da bota agora. Beleza. É? Mas esse é o site, aplicativo. É o site do aplicativo. Então você entra nele, fecha e entra de novo. Valeu, obrigado, hein? Tudo certo, hein, rapaziada? Toma um enquadro monstro aí. Cê é louco, velho. Já tomou um enquadro de cara aí, ó. Primeira vez que o bichão sai com a moto, já toma um enquadro. Eita, cara. Puta que pariu. Pode desligar a moto? Tranquilo? Tranquilo, de boa. Essa moto aqui é minha mesmo. É mesmo? Aham, tá tudo certinho, licenciado. Sim. Droga, arma, alguma coisa? Não, não, não. De boa. Pode mostrar pra mim o documento de habilitação? Sim, sim, tá aqui na frente, pode pegar. Esse capacete aí, você tá filmando a abordagem? Tô. É que eu sou youtuber. Ok, pode filmar, pra sua segurança mesmo.
E essa moto, cidadão, tá quitada? Hã? Quitada essa moto? Aham. Tá certo. E aí, pode dar uns grãos com essa moto? É, a gente tenta, né? Mas perigoso cair, né? Porque é muito forte. Ó, tá certo. Tem um lugarzinho bom pra dar uns grãos, sabia? Tem. Aonde? Lá no pátio. No pátio. É, mas eu nem tento na rua. É só mais um lugar aqui mesmo. Ah, tá certo. Que ali os moleques treinam, né? Que é longe. Uhum. Certinho, tudo bem. Vou fazer a verificação, estando tudo em ordem, você vai ser liberado, ok? Tá bom então. Obrigado, viu? É isso aí, cidadão. Dispõe da Guarda Civil. Obrigado, tchau, tchau. Bom dia. Moto. Valeu! Ufa! Graças a Deus constou nada! Mas o enquadro passado aí com sucesso. Agradecer os caras, né? Os caras foram de gente boa, mas fiquei em choque, achei que eu já ia ser pro pátio. Puta que pariu! O coração chegou a bater. Opa! A partir de agora vocês vão ver o enquadro da polícia que faz a segurança aqui na área, denominada Segurança Presente, ou melhor, Lapa Presente. Fique com o vídeo, pois está muito engraçado. E aí, boa noite. Boa noite. Direito da moto. Soldado Alva, Operação Lapa Presente. Sim, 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 conheço. Tá moto no chão. Embarca da moto pra lá. Pera aí. Bota o meu nome pra eles. Qual o seu nome, cidadão? Natan. Hã? Natan. Já tá de droga? Não. Não? Não. Você quer ver quem tomou? Minha máscara. Beleza, pode tirar o capacete. Me dá uma mochilinha. Mora aqui, ó. Tô gravando com tudo. Ah, é? Tem algum que já tomou? Que eu posso me cortar aqui? Quantos anos? 21. Camarada daqui, né? Não, mora aqui. Tem canal no YouTube? Você tá piscando aquele barulhinho aí, que tá aglomerado, aí o pessoal sai da frente. Tu é militar? Oi? Tu é militar? Eu sou militar. Tá. Fala que é disso. Essa placa é o que? Levantada? Eu não quero do lado. Quando eu entrei na prova da polícia, eu sabia quando eu tava entrando. Eu sei que eu posso encontrar uma balaria que eu não posso enfrentar. Quando você comprou essa moto, você sabia quando eu tava entrando. Claro, claro. Arte com construção. Claro, claro. Beleza? Claro. Vai rápido. Dá uma baixada nessa placa aí. Cheio de lama pra baixar. Cadê a moça? Sim, sim. Elegibilidade. Mas enfim, valeu aí, irmãozão. Bom serviço aí. Desculpa qualquer coisa, valeu? Valeu. Tamo junto. Vamos valeu.